Pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. Um vídeo rápido aqui. Pessoal, esse monitor aqui, o meu da Samsung, ele é muito bom mesmo. Só que ele tem o alto-falante embutido. Aí ele sempre teve um chiado misterioso. Quando você, numa força de som pequena, ele não faz barulho, mas quando você aumentava qualquer coisa, aí ficava com um chiado. Zin... Nunca parou, nunca parava. Pesquisei muita coisa e não achei nada que solucionasse. Até que me veio na cabeça a seguinte coisa. Eu desconfiei que o fio do áudio dele poderia estar com algum problema. Mas qual que era o problema? O fio do áudio, ele ficava misturado com os outros fios. Os fios da fonte, os outros cabos. Aí o que eu fiz? Eu simplesmente, eu isolei o cabo de áudio. Tá vendo? Agora ele sai dali de trás, ali do monitor, vem pra cá e ele já vai direto lá pra saída verdinha, entendeu? Aí eu coloquei pendurado aqui, pronto, eu coloco, melhorou 1000%, o chiado acabou. Então, pessoal, resumidamente, tá com algum problema aí no monitor, você vai e verifica o cabo de áudio, vê se ele está misturado com o cabo de rede, o cabo de energia. Pode separar eles aí que vai ficar muito bom, tá certo? Vídeo rápido e vídeo simples. Olha, pesquisei isso uns 10 anos, nunca eu achei resposta. Agora eu achei, valeu!